o GRZS, sucesso com a mulherada. Eu sou o mestre dos... Romance nem amor, é só troca de favor. Pra usar Louis Vuitton, ela vem pro meu setor. Ela não gosta de trabalhar e nem de trabalhador. Ela é bandida assumida e não fica de caô. Ela é bandida assumida e não fica de caô. Tá pique blogueirinha, só parceria paga. Sentando pra vagabundo pra ganhar bolsada. Sentando pra vagabundo pra ganhar bolsada. Romance nem amor, é só troca de favor. Pra usar Louis Vuitton, ela vem pro meu setor. Ela não gosta de trabalhar e nem de trabalhador. Ela é bandida assumida e não fica de caô. Ela é bandida assumida e não fica de caô. Tá pique blogueirinha, só parceria paga. Sentando pra vagabundo pra ganhar bolsada. Sentando pra vagabundo pra ganhar bolsada. Sentando pra vagabundo pra ganhar bolsada. Sentando pra vagabundo.